Quem dera se eu tivesse assistido esse vídeo há 10 anos atrás e todos esses tópicos que eu vou passar para vocês aqui poderia, né, alavancar ou até mesmo fazer com que vocês evitassem algumas situações ruins aí durante essa carreira de vocês. Então, esse vídeo é para você que quer entrar no mercado de fotografia de casamento. Fala galera, beleza? Fabiano aqui. Bom, para quem não me conhece, eu sou fotógrafo de casamento no interior de São Paulo. Eu atuo nesse mercado há mais de 10 anos, tá? E até antes da pandemia, eu só fotografava casamento. Então eu passei quase 8 anos fotografando casamento e pré-casamento, mais nada, certo? Foi sempre uma escolha minha, eu sempre quis ter, né, esse nome forte na minha região voltado para o mercado de casamento. E devido à pandemia, o meu mercado mudou, a minha estratégia mudou. E essa mudança ela acontece, né, e aconteceu sempre na minha carreira. Então eu separei para vocês aqui 10 tópicos, tá, que são assim essenciais para vocês que querem começar hoje na fotografia de casamento. Porque hoje não é simplesmente você ter uma câmera, um flash, um segundo fotógrafo e falar, tô pronto pro casamento. Não é bem assim, tá? É um mercado extremamente exigente, um mercado que valoriza ou que também te desvaloriza, dependendo do profissional que você vai seguir. E eu acho que com esses tópicos que eu separei aqui vai te ajudar bastante. Então, bora lá. Bom, a primeira coisa que você tem que saber quando você quer entrar no mercado de casamento é que você não vai ter mais final de semana. Então, o que eu fiz no começo? Eu sempre, desde o início, eu já fazia essa troca, né? Eu fazia um pouco mais de descanso ou as edições durante a semana e o meu sábado e domingo ele era destinado ao quê? A fotografar o casal no domingo e o casamento no sábado. Então sempre, gente, eu passei de 5 a 6 anos fazendo eventos no sábado e ensaios no final de semana. Para minha semana ficar livre para conseguir produzir conteúdo tanto no Instagram, Facebook, que era o mais forte o Facebook, né? E também a questão das edições, que eu não tinha editor, então tinha que fazer tudo, beleza? Então, você sabendo disso, você já vai ter uma carreira um pouco mais consolidada. Porque se você acha que é só durante a semana que você vai conseguir ter esses clientes, é aí que você está enganado. Porque durante a semana você vai ter que editar, você vai ter que atender, captação de cliente, postagem, organização, e só depois você vai executar o trabalho. Então, esteja ciente que todo final de semana para você é final de semana que pode trazer uma renda, certo? Então, esquece viajar final de semana. Um segundo tópico que eu acho que é extremamente importante para quem está começando, ainda mais hoje, né? Que você... Hoje, quem começa no mercado de fotografia, parece que já está 5 anos na frente de quem começou há 10 anos atrás. Porque você tem recursos que hoje, antigamente, não tinha. Eu comecei a fotografar com uma T3i, né? Bem raiz. E uma 50 1.8 e uma 24-70 Sigma. Então assim, sempre eu já quis trabalhar um pouco na luz ambiente, com a luz sempre fora do eixo da câmera, luz de LED, luz de flash. E você conhecer o seu equipamento é primordial para você depois pensar em qual você vai investir com a certa qualidade que você e seu cliente merece. Então assim, trabalhar com o pouco que você tem não só vai te fortalecer muito para quando você tiver uma mercadoria melhor, um equipamento melhor, mas também vai te proporcionar uma experiência grande, tanto de agilidade de fotometria, agilidade de configuração de flash. Eu garanto para você, de 10 fotógrafos, 7 não sabe usar um flash direito ainda. Isso e já tem mais de 5 anos de carreira, tá? Eu falo isso por experiência própria, que eu já convivi aqui, né, com alguns amigos que até hoje falam, cara, não sei usar flash, né? Me ensina a usar flash. Então assim, o flash é um bicho de sete cabeças para muita gente e você sabendo usar ele, a sua fotografia vai para um nível absurdo, tá? Tanto interno quanto externo. Eu acho que todo fotógrafo merecia ter esse cuidado com o investimento em conhecimento do flash. Pensa nisso, beleza? Então é isso. Só para finalizar esse tópico, seus equipamentos, que seja uma câmera de entrada, uma câmera cropada, que seja uma lente de entrada, que você ainda não tem recurso, que é normal você começar e não ter recurso, você tem que tirar a lei de pedra desse equipamento. Você tem que fazer com que essa câmera cropada, com essa 50 1.8, que são os equipamentos mais de entrada que você poderia ter, vai te trazer aquele brilho no olho do cliente, sabe? E como é que você faz isso? Estudando. Por isso que existe congresso, existe workshop, existe aulas online, cursos online. Então assim, não para de estudar, beleza? Isso é um ponto importante para você conseguir ter a técnica do seu equipamento bem aguçada, para não ter dúvida e chegar na hora você, pô, o que eu tenho que fazer agora? Não,
A técnica não tem que ficar na dúvida. O que tem que ficar na dúvida é que quadro que você vai escolher para você encaixar as cenas, certo? Então, primeira coisa, domina bem o seu equipamento. Bom, depois de um tempo, você acaba pensando assim, pô, já sei fotografar, já estou no mercado há um ano. Aí você começa aquele pensamento assim, agora eu preciso investir em equipamentos. Eu cometi muito aquele erro de iniciante que era comprar na flor da pele ali, né? Naquela emoção. E muitas vezes o que está em alta no mercado, que na época era uma 5D Mark II, eu não tinha condições. Porque se eu comprasse uma 5D Mark II, eu não teria grana para comprar uma lente do mesmo nível dessa câmera. Então o que eu fazia no começo? Eu só investia o que eu podia, né? Então eu investia numa lente muito boa, que foi a 35.4 da Sigma Art quando lançou ela. Aí eu falei, quando eu tiver a minha câmera full frame, eu vou ter já a lente certa. Então eu investia primeiro nas lentes boas e depois na câmera. O cliente final, gente, não vai saber se você usou uma cropada ou uma full frame, certo? Mas o que eu fazia para compensar? Lembra, eu trabalhava com uma T3i, só que eu não passava do ISO 1600. E para mim, como eu tinha uma técnica muito bem ali aguçada, eu investia um pouco mais na iluminação das cenas, eu colocava sempre LED, sempre 2, 3 fontes de luz ali, para dar essa sensação de pouco ruído. Porque por mais que você use um ISO 2000, 3000 numa câmera cropada, se for um ambiente escuro, até full frame aparece o ruído. Mas se você coloca essa iluminação num ambiente um pouco mais iluminado, o ruído some. Tá? E aí você consegue trabalhar com uma estética muito mais bonita do que colocar um flash na câmera e dar de frente para o cliente, certo? Então assim, esse tópico é exatamente isso, né? Para você investir, por enquanto, nesse momento, só o necessário. O que é o necessário que eu recomendo? Uma lente fixa, porque eu não sou muito fã das lentes zoom, então o que eu indicaria para você? O ângulo de 35mm, ele vai abranger 90% do casamento. Não é uma lente tão cara a longo prazo. Lente não é igual câmera, que dura um ano, né? 2 anos. Você pode ter lente que 10 anos com a pessoa e tá tranquilo ainda. Você tem que ter um equipamento de entrada. Não precisa ter duas câmeras ainda. Por quê? Porque você não vai ter condições. Mas o seu fotógrafo auxiliar, o seu segundo fotógrafo, ele vai ser o seu backup. Caso você perca a câmera, você tem a câmera dele. Agora, se os dois perder, aí é foda. Beleza? Então, assim, uma câmera... uma lente 35mm e uma lente 50mm, que é muito barata, você faz um casamento inteiro, tranquilo, entendeu? E se você tiver esse equipamento e um computador que você consiga rodar depois uma edição de leve, não precisa ser um Mac, nada, uma coisa... Cara, um computador de R$3.000 hoje você compra aí que dá para editar. Você consegue já ter uma profissão. Não, agora sim eu tenho uma condição mínima para trabalhar. Então, você, depois disso, você começa a atrair, fazer captação de cliente. E aí sim começa a vir aquela grana por fora, né? Que além do que você está acostumado a você ter de caixa, você ter de entrada, de recebimentos, se você ficar comprando muito equipamento, o que acontece? Você não vai ter recurso, você não vai ter nenhum respiro ali. Qualquer dor de barriga, você perde toda essa grana. Então, mantenha o equipamento enxuto, investe em conhecimento, deixa os clientes perceberem a sua qualidade e depois, aos poucos, você vai comprando outros equipamentos. E não tem jeito, tá? Todo mercado, toda profissão, você precisa ter paciência. A paciência é a chave para você sair do nível C, ir para um público B e depois ir para um público A. Dificilmente você vai chegar já de cara no público B ou no público A de cara. Por quê? O mercado já é um pouco mais exigente desse nicho, né? O público C, que é o que você vai começar, provavelmente, é aquele público que você vai ter mais volume de trabalho. Eles não vão conseguir pagar muito, mas vão conseguir pagar um valor justo para você ter já um lucro ali, para você poder investir em novos equipamentos, em novos conhecimentos, para depois captar um público B. Eu imagino ali que nos primeiros 5 anos de carreira, hoje vamos colocar 3, né? Hoje nos primeiros 3 anos de carreira, é para você realmente entender como é que o mercado funciona. Você vai entender mais de equipamento, você vai entender mais sobre os fornecedores, como que você tem que chegar próximo dos cerimoniais, de decoradores, de salão de festas. Hoje é um mercado muito mais, né, panelas ali, sabe? Tem muito aquelas panelinhas, né? E cada região é de um jeito, então não dá para falar aqui como que é a minha, porque na sua pode ser diferente. Então assim, você entender que tudo isso vai agregar valor na sua marca é extremamente importante, sabe? Não é só ter uma full frame, não é só ter lente 1.4. Tudo isso aí é irrelevante se você não consegue vender.
E a paciência para você ter esse cliente na sua carteira, para você realmente, não, agora eu tenho uma agenda com 10 casamentos e desses 10, 7 é público B e 3 é público C. Pô, legal, cara, você já está começando a migrar. E como é que você faz para migrar para esse público? Você vai começando aos pouquinhos subindo o preço. Quando você vai subindo o preço, o público C, ele não vai conseguir ter recurso para captar você, para te contratar, e ao mesmo tempo ele vai perceber, pô, o trabalho seu é muito bom, mas infelizmente eu não consigo pagar. E não quer dizer, isso não é problema, sabe? Isso quer dizer uma mudança. Só que como é que você vai sentir essa mudança? Com o tempo. Por isso que tem que ter paciência, tá? Em 3 anos de carreira, você vai entender tudo isso. A parte técnica, a parte de captação e a parte de consistência. Que é onde que você vai entender que para você ter um bom trabalho e bem reconhecido, você precisa de tempo. Ninguém um ano de carreira, 2 anos de carreira já cobra 10 mil reais no casamento, tá? Eu não conheço ninguém que já fez isso, então se você conhece, deixa aqui nos comentários, porque eu não conheço. Depois que você entendeu que você tem que praticar, que você tem que estudar, que você tem que, de alguma forma, conseguir captar clientes, que hoje em dia, como é que você faz isso? Instagram, certo? Instagram é extremamente importante você ter seu site, nem que seja para deixar só uns portfólios. Se você não tem cliente, né, que é o que eu recomendei para um amigo meu, cara, faz ensaios, pega um casal da sua cidade, coloca um vestido de noiva nela, vai para um lugar que você gosta, que você acha que fica legal, para pessoas que se interessarem por esse estilo irem atrás de você. E aí quando ela chegar em você, você vai ter um material bonito, porque você fez o que você queria mostrar, né, não que o cliente queria pagar e ver. E sendo assim, você consegue captar direto já todo aquele cliente potencial para você. Beleza? Isso é uma estratégia muito boa, eu faço isso todo ano. Muitas vezes eu falo assim, meu, preciso de um ensaio de uma noiva numa montanha tal, tal, tal. Eu vou deixar umas fotos para vocês desse ensaio que eu fiz. Totalmente portfólio, entendeu? Eu falei, olha, eu fiz o casamento dela no sábado, eu falei, olha, amanhã você tá de boa? Não, vocês vão viajar? Não, beleza. Bora fazer um ensaio na montanha? Ela pirou, porque a noiva também, ela é fotógrafa, ela também gosta. Eu falei, olha, Nara, vamos fazer um negócio bem estilo montanha, como se fosse um parque nacional, assim. Achei uma região bem legal, assim, de Minas Gerais, em Poços de Caldas. Aí eu falei, olha, eu preciso estar livre, tá? Eu falei, eu vou criar o que eu quiser aqui, você deixa. E ela falou, meu, faz o que você quiser. Quando o cliente dá essa liberdade pra você, você põe todo o seu estilo ali, entendeu? E a gente acaba mudando as ideias. Sempre vai ter coisa nova que você vai querer mudar, que você vai querer captar, que você vai querer testar, lente nova, meu... Põe em prática. Se você não coloca em prática, se você não mostra as suas ideias, você sempre vai ficar naquele mercado da manada, entendeu? Tudo quadradinho ali. Então, essa parte de você explorar o que está dentro de você é extremamente importante para o seu estilo. Porque ali, depois do 3º ou 4º ano, você começa a criar o quê? Uma linguagem fotográfica. Que é onde, através dessas fotos, você vai atrair o público só para esse tipo de foto. Certo? Então, pensa nisso, investe nisso, não deixa de... Não pensa assim, poxa, eu tô com 2 contratos no ano inteiro. Mas não desanima, porque essa é a parte que dá aquela queda, né, no ânimo nosso. Porque a gente não vai vender todo mês. Dificilmente um fotógrafo tem casamento, sei lá, 30 casamentos no ano. Ele não vende todo mês. Tem mês que ele vende 3, tem mês que ele vende 1, tem mês que não vende nada. Então assim, acontece comigo, acontece com todo mundo, sabe? Então assim, chega um ponto que você explorar essas ferramentas vai ser muito mais vantajoso para você já começar a filtrar esse tipo de cliente que você quer. E depois que você sabe disso, tem uma coisa que é extremamente importante. Olha, isso já me afundou uma vez e eu não quero que você passe por isso. Tenha uma organização de fluxo de caixa, por favor. Organize o que entra, organize o que sai. Ainda mais no começo. No começo a gente fica perdidaço, assim. Simplesmente uma planilha de soma ali, ah, vendi X, saiu X, dia tal, tal. Eu não sou a melhor pessoa para te falar isso. Até hoje eu sou um pouco ruim ainda de organizar tão bem essa parte. Esse é o meu calcanhar de Aquiles, até hoje. Mas teve um período que eu passei uma situação bem complicada, isso no 4º, 5º ano ali, que é onde eu tava devendo menos 10 mil ali no banco. Por falta de organização, não era nem uma questão assim de gastando à toa. Eu simplesmente não entendi como é que estava o meu extrato e a hora que eu me dei conta, estava pegando dinheiro de cheque especial, achando que era dinheiro de caixa. Por não entender, por não procurar ajuda, não procurar pessoas para me ajudar. E depois disso eu falei, não, daqui para frente vamos fazer esse negócio direito. E aí, gente, parece que foi assim, ó.
Eu comecei a organizar melhor o meu caixa, parece que eu comecei a viver de fotografia. Até o quinto ano, eu só bati cabeça. Trabalhava, comprava equipamento e pá, nunca sobrava muita grana, nunca tinha recurso para fazer uma viagem longa. E não tinha salário, era tudo ali, sabe, feito do jeito que dava, não é legal. Aí depois, 2017 para frente, eu falei, eu preciso ter um negócio melhor, preciso viver disso com mais tranquilidade, eu preciso realmente me satisfazer dessa profissão, não só de comprar equipamento, porque muita gente acha que é só isso, mas a gente precisa viver, a gente precisa ter folga, a gente precisa viajar, precisa usar o dinheiro para bem próprio, né? E também para você ter recurso para você fazer um Edin Brasil, fazer um workshop com alguém que você queira, e tudo isso da onde que vem? Não é dinheiro de empréstimo, é dinheiro do seu caixa. E se você não organizar isso, infelizmente você não vai ter sucesso, tá? Hoje eu garanto para você que é muito mais interessante você ser um cara mais organizado financeiramente do que você ser um artista, tá? Isso eu garanto para você porque eu já fui em congresso, vou falar uma coisa aqui que é bem séria. Palestrante internacional, palestrante assim que tava no auge, isso em 2017, 2018. Em 2019 ele faliu. Praticamente, porque não soube organizar, porque o lado artista dele sempre prevaleceu, ele não conseguia aceitar esse lado comercial. E hoje, o que você precisa ser? Meio artista e meio comercial. Não dá para você ser... Ninguém vive só de arte no Brasil, infelizmente. E tanto que nem lá fora do Brasil também tá fácil, certo? Então pensa nisso. Organizar o caixa é a sua tarefa principal para você ter uma empresa rentável, uma empresa sustentável e para você viver e usufruir desse dinheiro. Depois que você organiza seu caixa, aí vem a questão assim, tá, e quanto que eu cobro um casamento? Primeira coisa que você tem que fazer, na cara de pau, perguntar para todos os fotógrafos que você admira, não que você acha barato. Os fotógrafos que você acha barato, nem pergunta, porque não é relevante para você. Fala assim, olha, eu tenho 5 fotógrafos na minha região, num raio aí de 30, 40 quilômetros, que eu sei que meus clientes estão em um deles. Se não fecha comigo, fecha com fulano, fecha com outro e blá blá blá. Pensa nisso, pega esses fotógrafos, fala assim, olha, ou você pode até abrir o jogo. Fala assim, olha, eu preciso entender quanto que vocês estão cobrando para mim colocar um valor justo. Se a pessoa for de boa índole e for racional, ela não vai se importar. Eu passo meu orçamento a todo mundo, não importa, eles não vão fechar comigo, quem vai fechar comigo é a noiva. E eu não vou falar um preço para você e para a noiva outro, entendeu? É um orçamento só. Então, se você tem essa consciência de entender que tudo que está à sua volta influencia diretamente a você, é nessa hora que você vai bolar um orçamento justo. Hoje, aqui na minha região, só para vocês terem ideia, eu moro no interior de São Paulo, na cidade de Itapira, tem 80 mil habitantes. Na minha volta tem Mogi Mirim, Mogi Guaçu, Jaguariúna, Olambra, Campinas, aí depois tem Limeira, que é perto, Conchal. Então assim, tem umas 10 cidades aí no raio de 100 quilômetros, vai, até mais. E nesse raio de 100 quilômetros, hoje o valor mínimo para um trabalho de casamento, o mínimo, tá, que eu considero hoje é no mínimo 4 mil reais. Menos que isso, a pessoa, eu tenho certeza que ela sofre. Ela paga um pouquinho para trabalhar no final do ano. Certo? Não vai ser uma pessoa que vai ter uma renda assim, ah, legal, tô com caixa legal, vou fazer uma viagem, ainda vai sobrar um pouquinho. Ah, tem uma gama de equipamentos bons, tem um computador decente. Não tem, tá? Quem cobra menos de 4 mil pode ter certeza que ou tá começando ou tá com uma situação assim que o cara não consegue vender pela questão dele, não é nem pelo trabalho dele, porque daí envolve também a questão de posicionamento da pessoa. Como que você se posiciona pro mercado? As pessoas te veem como uma referência, como uma credibilidade, você passa essa confiança para eles. Isso que é importante também. Isso vai muito mais de equipamento. A minha noiva não chega e fala para mim assim, Fabiano, qual câmera você está usando hoje nos casamentos? Não existe essa pergunta nas reuniões, entendeu? Ela quer saber como que eu vou estar nesse dia, como é que é o meu trabalho, quem eu levo, quantas horas eu vou trabalhar. Então assim, todo esse conhecimento que eu estou falando para vocês, que parece ser fácil, eu adquiri ao longo desses anos. Então eu estou mastigando aqui para vocês, de uma forma rápida e precisa, para vocês já entenderem que o mercado, ele é agressivo. O mercado, ele chega a ser até injusto, de pessoas que têm um trabalho inferior ao teu, vendendo 2, 3 vezes mais que você. E não é demérito, é vantagem e mérito da pessoa que sabe usar a estratégia a favor dela. Um assunto também que vocês têm que colocar na cabeça, que é pro resto da vida. Nunca pare de estudar.
Não importa a sua fase, não importa se você se acha um deus da fotografia, se você se acha um bostinha da fotografia, não para, cara. Eu acho que estudar, além de alimentar bem o seu cérebro ali, de você saber que sempre você pode aprender alguma coisa nova, ele te impulsiona. Ele traz aquela vontade que você às vezes deixa de lado, entendeu? Na pandemia, olha quantos cursos online teve. No Edin Brasil desse ano que a gente foi, teve situações que eu falava assim, nossa, eu precisava ouvir essa frase, eu precisava vir aqui, por mais que eu não curti tanto igual aos outros anos, mas eu precisava ir lá e saber que eu estava aprendendo alguma coisa. E um pouquinho só que você aprende, parece que traz para você, você recarrega as suas energias, sua bateria, de você querer, cara, eu preciso fazer muito mais do que eu posso oferecer, do que ofereço. Então, assim, essa vontade de estudar que eu tenho, não é a mesma vontade que eu tive na escola, por exemplo. Mas quando é meu trabalho, o meu filho ali, né? Que a fotografia é meu filho. Então, isso para mim é realmente essencial. E eu preciso sempre aprender alguma coisa nova. Se vocês pararem para pensar, de 2 anos para trás, eu não sabia nem fotografar em estúdio. Ontem, essa semana, eu dei uma aula de estúdio aqui para uma menina que ela saiu fotografando, dando risada. E por quê? Que eu, em pouco tempo, eu consegui chegar ao ponto de ensinar alguém? Estudar. Eu não sossego enquanto eu não aprendo, eu pratico muito. Então, isso é uma parada que eu acho que você tem que levar em consideração para quem está começando também. E depois de todo esse tempo, né, de carreira, você estudou, você falou, não, cara, eu sei fotografar um casamento. Beleza. Aí você tem que definir o quê? A sua linguagem fotográfica. Isso talvez é quando você passou do meio caminho já. Quando você começa a entender que não é só ter as melhores lentes, os melhores flash, as melhores câmeras, as melhores indicações. Mas quando você começa a querer agregar um valor a mais no seu trabalho, a ponto de se tornar artístico, né? Você acaba tendo que definir uma linguagem, porque o seu Instagram é a sua vitrine hoje, certo? Se eu entrar no seu Instagram, eu preciso ver que tipo de cor que você usa, que tipo de fotos que você gosta de mostrar, como que você capta isso, se você é um fotógrafo tradicional, se você é um fotógrafo contemporâneo, se você foca mais no fotojornalismo, ou se você é aqueles caras que usam 5, 6 tochas num casamento. Tudo isso é um estilo, é uma linguagem. E aí você precisa entender que cada público, ele gosta de um estilo. Vou dar um exemplo para vocês. Eu gosto de fotografar mais casamentos em fazendas, casamentos de dia. Por quê? A minha linguagem fotográfica, ela combina mais com a luz natural, né? Quando eu falo linguagem, o que eu quero falar? Quero dizer, a forma de eu captar movimento, luz, as lentes que eu tenho, a minha cor, tudo isso, ela combina muito mais com o casamento de dia. Luzinha acabou, mas vamos continuar. Então, assim, essa questão da linguagem, quando você define isso, você tá nichando, você tá ali, não, cara, é isso que eu quero, esse tipo de fotografia que me agrada. Pô, seu cliente vai vir por conta disso. Quantas vezes os clientes chegaram em mim e falavam assim, nossa, eu não sei o que tem na sua ação, mas é uma corzinha legal, é um ar de pureza, sabe? E tem alguns fotógrafos que já estão naquela parada assim, mais de fotografar em camadas, com mais contrastado. Alguns colocam muita cor, saturado. Outros parece que tá fotografando na Irlanda, né? Tudo sem cor. Tudo isso pode também entrar nesse meio aí da linguagem fotográfica, que você tá tentando demonstrar através do seu Instagram que tipo de cliente que você quer, porque eles vão vir através do quê? Das suas fotos. Ele gostou das fotos, depois o que eles vão fazer? Vão vir conversar com vocês. Se não casar isso, tá, a linguagem fotográfica do cara é excelente, mas o atendimento é ruim, a conversa é ruim, não passa confiança, tudo isso, facão, você não fecha nada. Então tem que ser um conjunto de obra ali. A hora que o cliente chegar em você, você tem que estar confiante, saber o que está falando, saber o que você promete, saber o que você vai entregar, prazo, tudo isso. Tudo isso ele quer saber detalhadamente, sem entrelinhas, principalmente. Uma coisa que é claro, né? Você tem que cumprir as suas promessas, você tem que cumprir seus prazos, você tem que cumprir sua agenda. Zero atraso, sempre com antecedência, sempre com educação. Sempre, sabe, você tem que ser impecável em tudo. Esse mercado nosso de casamento, ele é um dos mais exigentes de quem trabalha com fotografia. Por quê? É evento social. Evento social, muitas vezes, você trabalha com o público A, que menospreza os fornecedores,
fazem diferença, outros te levam num patamar assim que você nunca imaginou que você poderia ir, fotografar casamentos na Europa, ensaios, sabe, são coisas que o casamento te leva para esses lados aí. E dificilmente um fotógrafo de gestante, por exemplo, vai fotografar um casamento em Paris, um ensaio em Paris. É muito difícil, tá? A não ser que você já tenha um nicho muito bem aguçado ali, muito bem filtrado, para esse cara te pagar aí, sei lá, de 5 a 10 mil reais aí um ensaio, né? Que é coisa difícil de acontecer na minha realidade, beleza? Então, assim, hoje eu já tive oportunidade de fotografar casamento em Punta Cana, ensaio também na Europa. Lógico, foi quando eu fui viajar, aproveitei e fiz ali já um marketing local e consegui uma captação de cliente. Vocês têm que aproveitar. Toda viagem pessoal pode virar viagem de negócio, né? Eu não perco oportunidade, não. Certo? Já fiz um ensaio no Chile também, sempre negociando com o casal, tentando encaixar uma solução, né, viável ali, econômica, para não ficar um negócio bem sobrecarregado para eles. E são fotos que eu mergulho muito, porque eu não sei se eu vou voltar para lá um dia, né? E tudo isso acontece por quê? Acontece porque eu tive aquele incentivo de chegar e falar: ó, cara, você vai fazer a sua lua de mel no Chile, você não acha que. Você não já pensou em fazer um ensaio? Sabe, aquela persistência, acreditar na sua ideia, acreditar no seu potencial? Tudo isso, gente, tem que partir do fotógrafo e não da noiva, certo? Dificilmente vai chegar uma noiva: Fabiano, tudo bem? Eu quero fazer um ensaio em Roma. Você tem data disponível? Não vai acontecer tão fácil. Agora, se eu for fazer um casamento na Itália e eu fazer um marketing direcionado para Roma, aí sim, aí pode ser que apareçam os brasileiros por lá. Tem que pensar nisso, beleza? Esse penúltimo tópico que eu vou falar com vocês é sobre a equipe. É extremamente importante vocês treinarem a sua equipe de acordo com o que vocês acreditam que é certo. Isso envolve como que vai ser a vestimenta, tipo assim, um casamento de dia, vocês não vão de terno e gravata se o casamento é na praia, por exemplo. Um casamento é numa fazenda, todo folk, você lá de terno e gravata. E o que que eu faço? Eu me adequo ao estilo do casamento. Se é um casamento mais clássico, a gente vai um pouco mais neutro, né? Um preto. Mas eu não sou de usar terno e gravata, eu só uso uma camisa social e questão de mobilidade, né? O terno e gravata ele vai travar muito. Eu uso a alça, eu trabalho com duas câmeras ao mesmo tempo. Então, a minha equipe tem que estar como? Igual o jeito que eu for. Nem que você tenha que investir numa roupa decente para o seu assistente ou para o seu fotógrafo, tá? Porque muitas vezes o cara não tem condição, né? Às vezes ele está começando, às vezes ele não tem noção de como que é qualquer roupa preta. Não é qualquer roupa preta, né? Tem que ser um evento social, então é uma roupa social. É um evento mais esporte fino, tem que ser acompanhar. Tudo isso, gente, é de acordo com o nível de cliente que você trabalha. Tá? Você não pode também usar um terno melhor que o do noivo. Aí fica estranho também, você vai chamar muita atenção. A gente tem que ser discreto, se possível, invisível, né? Aparecer só na hora que precisa mesmo, sem interferir. E a minha equipe, ela é a minha extensão. Então, se eu tô aqui, o outro fotógrafo tá aqui, nunca no mesmo lugar que eu. E o assistente de iluminação sempre no rádio dele, entendendo o que ele tem que fazer. Para quê? Para você ter essa liberdade de criação e deixar alguém fazendo algo mais tradicional para você, ou vice-versa. Mas a sua equipe, o seu outro fotógrafo ou outra fotógrafa, tem que ser alguém de extremamente confiança, tá? Você tem que falar assim: cara, faz as entradas dos padrinhos para mim. Não é só umas fotos de entrada do padrinho. Cada três, quatro fotos é um padrinho. E se ele perdeu essas fotos? Você não tem a foto do padrinho entrando. Quem vai tomar depois? Você, não o fotógrafo, não o freelancer. Então, assim, valorize bem esse cara ou essa menina. Quando eu falo cara, é geral, tá? Valorize quem trabalha para você. Alimente bem a sua equipe. Se não tiver no casamento, você leva. Entenda que hoje a gasolina tá cara. Então, por favor, pensa nisso. Pague o combustível do seu amigo, da sua amiga. Não é uma coisa assim tão fácil, às vezes, se deslocar de outra cidade. Quando o cara vai trabalhar e ele já sabe que ele vai ter um retorno financeiro bacana e vai ser um dia que ele vai passar bem, as fotos melhoram, entendeu? Agora, se você não tem alguém fixo e você sempre chama outro, faz uma reunião no pré-casamento ali no, na sexta-feira, faz uma videochamada com o cara, faça uma reunião com os noivos para você saber o que que você precisa fotografar no dia de importante, se os pais dos noivos são casados, se eles são vivos, perguntas básicas para quando você chegar lá, repassa para essa pessoa, fala assim: olha, que nem no meu caso, né, o Hélio, ó, esse é o cronograma do casamento. Essas são as informações pessoais do casamento.
Na hora que a gente está indo do carro até o casamento, eu vou falando. Para quê? Para sempre ficar na mente dele que tudo ali é importante. Fotografar o pai com o noivo não é só uma foto tosca de casal, os dois ali na janelinha com a luz boa, não. É um retrato para a vida, né? O nosso trabalho é a longo prazo. Então, todas essas fotos ele tem que entender que tem que ser bem feito, bem planejado, bem executado e com o máximo de educação possível dentro do evento. Bom, galera, vocês viram que tem bastante informação. Isso aqui é só um fragmento de uma carreira de fotógrafo, tá? Acontece muita coisa por trás disso ainda. Tem muitas histórias que eu quero compartilhar com vocês. E lembra que quando eu comecei não tinha curso online. O que que eu tinha que fazer? Isso aqui, ó. Era assim que a gente estudava antes. Dificilmente alguém hoje vai ler, né? Esses foram alguns livros, né, que eu li. São poucos livros que eu leio, tá? Eu percebi que eu gosto de ler mais livro de fotografia, então eu acabo. Esse aqui é muito foda, tá? Do Fábio Laube, que é de carreira. E é um fotógrafo muito bem remunerado, um cara que já tem mais de 25 anos de carreira. E é um lorde aí, né, da fotografia nacional. E o livro dele é bem bacana para você que quer entender um pouco mais do mercado classe elitizada ali, certo? Ele trabalha muito com isso, mas tem muita informação útil para quem está começando. Esse Super Exposto eu acho que é o que eu mais recomendaria para vocês desses três aqui. Esses outros dois aqui é um pouco mais para quem já está um pouco mais avançado e quer dar uma melhorada ali nas ideias. Agora pensa bem, fizemos tudo isso aqui, esse bate-papo legal aqui, gostei de compartilhar com vocês. Espero que vocês também tenham gostado, né? Se quiser acompanhar um pouco mais, se inscreva, né? Compartilha com algum amigo seu que vai me ajudar bastante. Mas uma coisa que eu vou deixar para vocês aqui é um presente agora para você que ficou até o final desse vídeo, que é um desconto caso você queira adquirir os meus presets. Eu não gosto de ficar metralhando aqui anúncios, essas coisas, né, de vendas e tal, mas é uma cor que me ajudou muito no começo, que são os presets Coffee, e que eu mesmo desenvolvi e eu usei por muito tempo. Hoje eu tenho outras cores também que eu acabo alterando ali para ter uma paleta um pouco mais flat, né? E essas cores são cinco variações com dois preto e branco, bem legal. Esse preto e branco do preset é o que eu uso hoje, até é o que eu mais tenho assim, né, de feedback bacana, tanto de fotógrafo quanto de noivas, tá? Eu adoro meu preto e branco. Vou até deixar algumas fotos passando para vocês verem que foram editados com esses presets, tá? Então é coisa boa, tem que saber usar, não é um clique tá pronto, mas eu vou deixar um cupomzinho de desconto para vocês aí de 20%, caso vocês queiram adquirir, tá? Vou deixar por um tempo ali determinado de 30 dias. Aí quem quiser pode estar tá comprando esses presets aí se for a ideia de vocês, certo? Bom, galera, esse vídeo foi bem intenso para mim, eu queria muito fazer ele. Espero de coração que ajude alguém aí, né? Que realmente alguém veja isso e fala, pô, aprendi alguma coisa. Aí você dá um feedback para mim aqui no comentário para ver se eu continuo nessa linguagem, se eu continuo nessa pegada de vídeos, se vocês querem vídeos mais técnicos, vídeos de reviews, né? Enfim, sugestões aí. A gente pode marcar um dia uma live também, né? O que vocês acham? Bater um papo aí, chamar alguém para conversar? Estou à disposição. Bom, gente, o mercado nosso está voltando. Eu agradeço demais para quem assistiu aí. Recomendo muito vocês pensarem com carinho nesses tópicos que eu falei para vocês, se você está começando agora, porque fotografar casamento é uma responsabilidade enorme, tá? Tem que ser bem valorizado por isso. Pensa nisso. E tudo isso é para deixar o nosso mercado mais forte e mais rentável. Até a próxima!